começando mais um vloguinho nesse sábado, e vai ser um sábado cheio de atividades, não é, moço? Sim. Meu moço está trocando a luminária, que ali a gente só tinha um espaço com a lâmpadazinha pendurada. E a gente vai colocar a lumináriazinha que eu mostrei no vídeo passado de um recebido. E é sobre. Na verdade, o nosso dia começou antes, só que eu esqueci de fazer a introdução. Então, por favor, vamos voltar um pouquinho. A gente vai pro café da manhã. Na parte 1 do café da manhã foi biscoitinho de polvilho mais café com leite. Na parte 2 do café da manhã, agora é bananinha assada também, né? Essa aqui é a banana da terra, por isso que ela é um pouquinho mais amarelinha. E aí eu coloquei manteiga, um pouquinho de açúcar e um pouquinho de canela. Fica delicioso, gente. Só experimentem, por favor. E essa aqui é uma banana nanica, que é extremamente doce, especialmente quando ela tá madura. Então façam esse combozinho aí na casa de vocês. Experimentem e me conta. Volta aqui para me contar se vocês amaram tanto quanto a gente ama aqui em casa, tá? Né? Essa aqui ficou muito mais saborosa. Eu também acho. Mas Quando ela tá mais madurinha, ela chega a derreter, moço, quando você põe na boca. Ela derrete. Ela é uma delícia. Esse ponto aqui já tá excelente também. Então tá. Comprar algumas coisinhas para concluir a instalação das luminárias. Encontrou, moço? Tadinho, tá suado já. Estamos tentando adaptar o redondo ao retangular. Aqui, ó. Redondinho. Gente, eu amei essa. Depois eu vou colocar em cima do balcão da cozinha. Muito maravilhoso. Eu só penso na poeira que eu vou acumular, né? Porque ele é aberto. De posse de todo o material que a gente precisava e depois desse rolezinho todo, eu e o Atos fomos os assistentes e ficamos dando ali uma mãozinha pro Mose. A luminária finalizada eu achei linda. Ela é uma luz indireta nesse tonzinho de branco quente, né? Uma luz mais quentinha. Vai deixar o nosso ambiente mais aconchegante. Eu adorei. Próximo trabalhinho é colocar a luminária aqui do quarto. Thank you.
ver no cinema, meu bem, tem uma treta, porque aqui no Pará o pessoal não coloca metade da pipoca, eles colocam em cima e um embaixo. É dois sabores, mas é em cima e embaixo, e a gente gosta de metade lado a lado. E o rapaz colocou dessa vez, ó, aí tá todo feliz, ele todo contente, parece criança. Ele tá empolgado. É o primeiro rapaz simpático, gentil, que realizou o sonho da pipoca lado a lado do meu bem, ó. Parabéns aos envolvidos. E meu bem, olha aí. Ele até ficou até bonito, tá vendo? Um sonho realizado no Pará. Arrasou. Segura aqui, Alisson. Gente, olha só que legal, tivemos uma outra surpresa super bacana. Chegou um parque novo na cidade com brinquedos assim bem legais. A gente aproveitou. Vem, vem pro parque! Comprar um bilhete! Vamos lá.
tinham visto, gente. Caixa de bombom de Kit Kat. Só não gostei do valor. Mas de resto, que delícia, né? Ó. Pra não dar, comendo escondido. Não, mas na infância, quando sua mãe dava isso pra você, em nenhum momento você queria dividir com o seu irmão? Não, e na minha infância você era saía... pior, porque era lata. Você secasse. E a gente passava o dedo e cortava o dedo. Ou a língua já, né? É. Aqui então tá pronta a nossa salada de frutas. Aí aqui tem melão, tem banana, tem abacate, mamão. Que mais, mozinho? E a maçã a gente ainda nem colocou. Vai colocar maçã ainda? Não. É, e maçã. Devemos colocar a maçã agora então, né? Porque esquecemos. É.